Salve, salve, nações do Celeste, eu sou o Dedio Reis do blog Vai Cruzeiro, fazendo um vídeo aqui no carro. Quem é das antigas sabe que sempre gosto de fazer vídeo no carro, porque é o lugar mais silencioso aqui da casa. Mas que baita vitória ontem do Cruzeiro, uma vitória sensacional, uma vitória gigante, mesmo sendo 1-0, mesmo a gente sendo garfado pela arbitragem, mesmo com o VAR, né? Então assim, o Cruzeiro teve uma linda vitória ontem, a torcida apoiou, a torcida brigou, a torcida gritou, a torcida motivou, impulsionou aquele Mineirão. Então foi uma vitória gigante pro Cruzeiro, que agora vai lutar pro acesso. Vanderlei Luxemburgo mostra que é um belíssimo treinador. Ontem eu já tinha falado no vídeo pré-jogo que eu achava que o Wellington Ney merecia começar jogando o jogo, e ontem ele pra mim foi o destaque disparado. O time jogou muito bem, aproveitou a questão do campo ter a torcida. É o que eu venho falando, muitos times se sentiam à vontade para aproveitar da crise do Cruzeiro, ir pra cima do Cruzeiro sem torcida é mais tranquilo. Ontem a gente viu um Confiança, mesmo que jogue praticamente o campeonato todo lutando para não ser rebaixado, viu ele jogando recuado, com a linha de 5, esperando um contra-ataque, mas sentiu a pressão da torcida. O Cruzeiro jogou muito bem, lógico que teve alguns problemas, problemas de criação, a lateral do Cruzeiro, né, alguns problemas básicos, mas num contexto geral o Cruzeiro jogou bem, jogou junto com sua torcida. A torcida tá de parabéns, apoiou, motivou, gritou, mostrou que é um jogador que pode fazer a diferença, e agora a gente vai embolar para poder lutar para esse acesso. Abrimos 5 pontos do Z4. Se a gente tivesse aproveitado os 2 jogos em casa e não tivesse empatado, a gente já estava com a pontuação do Vasco, já estaria uma pontuação mais perto da briga do G4, mas a gente vai precisar fazer essa escalada, fazer esse sprint para poder encostar lá. O campeonato ainda está aberto, muita gente falou que o Náutico já ia ser campeão, que o Náutico ia subir, o Náutico já caiu de produção. A bola da vez agora é o Coritiba, né? Com o Léo Gamalho, o Matador, que o Cruzeiro teve a oportunidade de contratar e deixou passar. O Coritiba abriu 5 pontos, mas o campeonato ainda é longo, o campeonato ainda está aberto, então o Cruzeiro tem todas as chances para poder lutar pelo acesso. A gente sabe que é difícil, a gente sabe que é complicado, mas o Cruzeiro começou a caminhar com... A gente sabe que é difícil, a gente sabe que é complicado, mas o Cruzeiro dá os passos para mostrar que dessa vez vai lutar pelo acesso. Na partida de ontem a gente viu que o Cruzeiro trouxe aquela escalação que a gente já imaginava. A única diferença realmente foi a permanência do Dudu. Rafael Sobis foi pro banco e o Matheus Pereira ali na lateral no lugar do Jean Vitor, porque não tinha condição de jogo. O Cruzeiro começou bem, começou apertando, né? Teve 2 pênaltis que o VAR não sinalou para o Cruzeiro. Incrivelmente, o Cruzeiro foi esfaqueado no Mineirão até com o VAR. A história da partida poderia ter sido outra, ter sido uma partida mais tranquila para o Cruzeiro, né? Num lance que lança a bola, o Marcelo Moreno ganha na disputa com o zagueiro do Confiança e o mesmo calça o Marcelo Moreno, mesmo sem ver, sem querer, também é pênalti. O árbitro deixa passar e numa bola lançada pelo Brock, isso mesmo, o Brock fez um lançamento, ontem jogou bem, o Bruno José ganha, domina a bola, ganha o espaço na frente do zagueiro e na hora que vai finalizar ele é puxado. Então também mais um pênalti que a arbitragem simplesmente deixou passar, que poderia facilitar demais o jogo do Cruzeiro. O Confiança veio com a linha recuada de 5 atrás, não subiu muito, deixou para poder aproveitar as espetadas no contra-ataque. No primeiro tempo o Cruzeiro não deu esse tipo de chance para o Confiança, o Fábio praticamente não fez nenhuma defesa importante. O Cruzeiro acabou sentindo dificuldade, o Confiança forçou o Cruzeiro a centralizar o jogo. O Cruzeiro não conseguia verticalizar muitas jogadas, tanto os laterais do Cruzeiro não conseguiam fazer a jogada do flanco, como os alas também. Então você viu o Matheus Pereira toda hora pegando a bola e tentando cortar para o meio, você via o Norberto enquanto estava em campo, que também saiu machucado, fazendo a mesma coisa. Aí quando o Norberto machucou, o Claudinho veio para o jogo, a gente imaginou, vai centralizar mais ainda. O Romulo, como sempre, ficou meio perdido, mas uma partida apagada do Romulo, tinha hora que ele não sabia que era lateral, tinha hora que ele não sabia que era volante, que era meio de campo, ficava naquele impasse. O Giovani também muitas das vezes cobriu aquele lado, foi também alguns momentos da partida o falso lateral do Cruzeiro, mas o Cruzeiro criou bastante chance no primeiro tempo. Teve vários escanteios que o Cruzeiro não conseguiu aproveitar e eu fico até preocupado, que era uma das poucas qualidades que o elenco tinha, era a bola parada. Desde o ano passado para o começo desse ano, o Cruzeiro sempre trabalhou bem a bola parada. Ontem teve vários escanteios e não conseguiu levar perigo praticamente. Talvez o Rodolfo, sendo o zagueiro titular do Cruzeiro, traga essa qualidade para poder ter esse poder de fogo no jogo aéreo. Mas o Marcelo Moreno teve chance, foi bem, teve um lance de contra-ataque que ele arrematou, ganhou na velocidade. O Michael fez uma bela defesa. O Cruzeiro teve alguns lances no primeiro tempo de perigo, forçou bastante o Confiança para ficar atrás da linha da bola, só que faltava quebrar essa marcação. Quando força demais centralizar, o que quebra a marcação é o lance individual. Você driblar, você sair da marcação, ganhar do seu adversário,
e fazer com que o adversário abra sua marcação, porque a partir do momento que você ganha no drible, ganha na velocidade, o outro marcador tem que vir para poder fazer a cobertura e abre o espaço do jogador que ele estava marcando. Faltou isso no primeiro tempo do Cruzeiro. Alguns contra-ataques do Cruzeiro, a gente sentia que o Dudu, mesmo sendo novo, falta para ele objetividade, né? Ele teve um lance que quase gerou um pênalti, que ele foi, fintou o zagueiro e o zagueiro puxou ele, cai de joelho na entrada da grande área, mas tirando isso, alguns lances que o Cruzeiro tinha de contra-ataque, ele não botava muita velocidade, ele preferia ganhar um lateral, preferia ganhar uma falta, tentar um drible desnecessário. E tipo assim, se você for comparar com o lance que o Marcelo Moreno fez no primeiro tempo, que ele arrancou, foi pra cima e bateu mesmo sem muito ângulo, você vê a diferença da objetividade. Falta isso pro Dudu, ele é um menino muito novo, mas vai ter que aprender a fazer isso. Tem que ser objetivo, tem que ir pra cima. O Cruzeiro entendeu no segundo tempo que necessitava... O Cruzeiro entendeu no segundo tempo que precisaria ganhar os duelos um contra um para ter espaço. Então o Cruzeiro veio mexido, trouxe o Felipe Augusto para poder ser esse ala lateral, como ele fazia com o Mozart, para fazer uma dobradinha com o Bruno José. Colocou o Wellington Nem, para mim, foi o cara do jogo, né? O Wellington Nem vem muito bem, enquanto o Náutico foi importante, sofreu a falta, que através da falta teve o rebote, o Thiago fez o gol. Quanto o Botafogo também entrou muito bem. Lembra um pouco aqueles belos momentos dele no Fluminense. Foi pra cima, ganhou em velocidade, driblou, cavou falta, sofreu o pênalti, né? Que foi muito importante pro Cruzeiro. Porque no segundo do tempo o Cruzeiro apertou confiança mais ainda. Foi pra cima, teve lance de perigo de escanteio na cabeçada do Brock. Teve o Marcelo Moreno brigando, teve o Claudinho chutando, teve o Giovani arrematando de fora da área, teve o Giovani batendo falta, né? O Cruzeiro criou bastante. Mas o Wellington Nem foi a cartada do Vanderlei Luxemburgo, jogou muito bem, eu acho que ele pode ser esse cara titular, ao contrário do Rafael Sobis, que não tem mobilidade nenhuma. O Wellington Nem vai pra cima, é ligeiro, é veloz, é habilidoso. Às vezes falta pra ele arrematar mais, tem hora que ele dribla e há o espaço pra arrematar, ele dá muitos passes em vez de tentar finalizar. Eu acho que falta um pouco nisso dele. Não sei se a parte física dele pesa pra ele não ser titular. Às vezes é a jogada de colocar ele no segundo tempo com a bateria cheia e os caras meio já desgastados para ele poder ganhar na velocidade, mas ele vem jogando bem. Eu acho que ele seria um cara interessante para começar jogando no plantel inicial, começar o jogo. Acho que ele seria bastante importante, porque ele vem muito bem. Através do Wellington Nem, né, teve a jogada que começou com o Claudinho driblando, indo para cima. O Claudinho fez uma partida boa também, né, criou alguns espaços, tentou jogar, conseguiu marcar também no meio de campo, que normalmente é o fraco do Claudinho, mas ele foi para cima, driblou, a bola escapou um pouco, e ele deu passe pro Wellington Nem. O Wellington Nem vem e sofre o pênalti. O Michael, goleiro do Confiança, reclamou que o Wellington Nem se jogou em cima dele, mas para mim foi pênalti claro, né? Um pênalti que o Marcelo Moreno foi lá, bateu com toda a categoria e frieza, que ele foi parando, diminuindo a passada pro goleiro decidir para onde que ele bateu muito bem. Então, assim, foi uma bela partida do Cruzeiro. A gente viu o Marco Antônio entrando também no segundo tempo, arrematando para gol. A gente vê que ele tem uma qualidade, realmente ele não tem dinamismo, ele não marca muito, não chega marcando, não tem velocidade. Então talvez o Vanderlei Luxemburgo, com toda a sua leitura de jogo, sua experiência de anos, vai ver nele um Robinho, né? Um cara, segundo cara do meio de campo, um terceiro cara de meio de campo, que não marca tão bem, mas que tem a qualidade para poder ajudar o meia na distribuição de jogada, para dar uma qualidade na saída da zaga. Mas tirando isso, o time foi muito bem. Ontem a zaga também se portou bem, o Brock milagrosamente foi bem ontem. Lógico, Confiança, no final do jogo, teve um lance assim, que o Cruzeiro deu enorme sorte, que o cara bateu cruzado e o atacante chegou assim, centímetros atrasado, mas o que vale a vitória. Mais uma boa leitura do Vanderlei Luxemburgo, consertou os erros do time no segundo tempo, fez as substituições necessárias, né? O Rafael Sobis ontem ficou no banco, vinha mal. Esperamos que o Rômulo também, se não melhorar, vá para o banco. Mas ontem a gente teve o Flávio no segundo tempo também entrando no lugar do Adriano, entrou bem. O Norberto ontem machucou, espero que melhore, né? Porque o Cruzeiro tem uma carência na lateral, o Cáceres também está machucado. Mas assim, o Cruzeiro fez pro gás, foi uma vitória de 1-0, mas foi uma goleada. A torcida apoiou, a torcida brigou, a torcida gritou, a torcida incentivou, a torcida tá de parabéns, fez o seu papel, o time lutou, né? Não foi aquele time apático no Mineirão,
lutou, um time brigador, foi pra cima, tentou se impor na raça, na categoria, do jeito que dava, foi. Nem que fosse na camisa, o Cruzeiro se impôs. Então, uma vitória muito importante, uma vitória enorme pro Cruzeiro nessa luta. O Vanderlei Luxemburgo mostra que é um ótimo treinador, leitura de jogo. O Vanderlei Luxemburgo mostra que é um ótimo treinador, tem uma boa leitura de jogo, é um treinador experiente e que vai somar pro Cruzeiro. Agora, é tentar se segurar nessa sequência, psicologicamente é muito boa essa sequência pro Cruzeiro, é tentar se agarrar nas coisas boas, focar, fechar o grupo, que agora é a hora de brigar pelo acesso. O Cruzeiro jogou muito bem, a torcida está de parabéns e agora é pelo acesso que o Cruzeiro vai erguer. O Cruzeiro vai ser levantado pela sua torcida, o maior de Minas vai voltar. Eu acredito, você também tem que acreditar e agora é a hora da virada de chave. Eu sou o David Reis, curta, comente, compartilhe. Se inscreva no canal, que é muito importante. Fale também o que você achou da vitória de ontem. Se você está com expectativa boa para o restante da temporada. Fale também se você está gostando do Vanderlei Luxemburgo. Está me surpreendendo bastante. Deixe aí nos comentários. Mas esse é o vídeo de hoje, rapidão aqui no carro. Mas não deixe de acreditar. O Cruzeiro vai sair dessa e eu acredito. O Cruzeiro está muito, muito focado. E eu acredito que dessa vez realmente a gente vai ter a virada de chave. E o Cruzeiro vai subir. Mas esse é o vídeo de hoje e valeu!